os amigos que acessam o canal aqui é o Adi. O vídeo é informativo e a XP também está com uma promoção de Black Friday. Vamos dar uma olhadinha. Super Novembro do cartão XP. 6% no Investe Back. Então, para suas compras pagas com o cartão XP Visa Infinity na semana Black Friday. O Adi ainda dá tempo de aproveitar as ofertas da Black Friday para economizar e receber de volta parte de tudo o que você gasta. Aqui em branquinho, deixa eu ver se eu consigo ler pequenininho. Com o cartão XP Visa Infinity, você pode receber pelo menos 6% do valor de suas compras realizadas com o cartão XP Visa Infinity Investback de 6%, limitado a compras de até R$ 6.000 do total da fatura. Não fique de fora, comece a investir e solicite o seu. Já está me convidando de novo para ativar o crédito no cartão. Quero garantir o Investback, sujeito à análise de crédito. Confira o regulamento da página oficial da campanha. Aproveite até o final do ano. E tem mais, receba pelo menos 2% de Investback em todas as compras feitas até o final do ano, 31/12/2022, e pagas com o cartão Visa, o cartão XP Visa Infinity, que é um cartão Black, sendo que é um Visa, tá? Importante, você tem somente até o dia 30/11/2022 para solicitar o seu cartão e aproveitar ainda mais as ofertas de final de ano. Quero o meu cartão XP, que é o cartão de crédito. Sujeito à análise de crédito, se eu tivesse 5 mil, seria aprovado, mas eu não tenho. Passo a passo para solicitar o seu cartão XP Visa Infinity. Faça um TED a partir de 5 mil, invista o valor transferido, aguarde a análise de crédito, que pode durar até 3 dias úteis. Antes era 14, agora é só 3 dias. Por fim, se aprovado, a liberação é realizada no App XP. Faça faça uma transferência para a conta e tudo dará certinho. É isso aí, gente. Eu tenho parceria com o PagSeguro, né? Quem quiser alguma máquina do PagSeguro, é só acessar os links que eu deixo no canal. Agenda a sua compra e ser feliz. Modern Smart com câmera na frente, câmera atrás, flash LED. Sistema operacional Android 4G. Moderninha System também, PagPhone também. A Modern Smart é a 2, tá? Eu deixo o link do Mercado Pago Ponto Smart com câmera na frente, câmera atrás, flash LED, sistema operacional Android 4G. Obrigado a todo mundo que se inscreve no canal, obrigado a todo mundo que segue o canal. Vamos em frente, coisas vão acontecendo. Um grande abraço a todos e, como vocês sabem, eu às vezes eu digo que o Visa é um Visa Infinity Black, é só para posicionar o cartão, porque esse Black não precisa, porque o Visa Infinity já é um cartão desse nível comparado a um Mastercard Black, tá? Eu só digo só para as pessoas entenderem que é um cartão na posição Black, tá? É isso aí. Tchau, tchau, um abraço. Veja os comerciais. Para ajudar o canal, se inscreve no canal.